Pô, foi. Isso. Mata, solta. Não, dá pra puxar. Dá uma esquerda, dá uma esquerda. Mata, pedal esquerda, isso. Não, mas fechado. Puta, vamos empurrar, ó. Tudo direito. Um, dois, pegou. Foi, um, dois. Um, dois. Pegou? Pode ficar aí. Bora, Jeff! Bora, Jeff! Chuta! Chuta! Bora! Vai pra trás, vai pra trás, vai pra trás. Tá. Aí. Passa, joga. Passa pra frente, passa pra lá. Passa pra frente. Não. Pegou, chutou, foi. Isso, vira pra dentro. Pega a mão primeiro, ó. Passa, coloca a mão. Passa. Isso. Repuxou. Leva pra trás, dois passos pra trás. Isso. Entrou, foi. Aí. Calma, sandália, volta. Tranquilo. Olha a perna. Olha a perna, ó. Dentro da perna. Dentro da perna dele. Dentro da perna. Deixa abaixar a perna dele, relaxa. Pega de mal, foi. Jogou. Isso. Calma. Dá o passo. Joga. Boa. Passo, agora joga. No tipo. Olha o tempo do tipo. Trabalha o tiro, olha o tempo do tiro. Isso, levanta a mão esquerda, Isso aí, olha pra dentro. Fica a perna, mano, vai. Jogou, ó. Boa. É aqui. Mano. Boa. Isso, olha pra fora, certinho. Espera o jogo jogar, vai. Vem da mão. Um pegou, foi. Boa, garoto! Isso! Olha o joelho.
Vai, esquerda. Segura o jogo pela perna. Perna, perna. Ó, você deixa o jogo. Um, dois, foi. Agora levanta. Já era.